Fala aí, galera! Mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui, pessoal, trazendo pra vocês um vídeo de um jogo diferente chamado Fireball. Não, Fireball. Fire Boy e Water Girl. Nossa, me lembra um... Não sei se é do tempo de vocês, galera. Caraca, me senti um vovô agora falando foi do tempo de vocês. Mas assisti um filme que se chamava Shark Boy e Lava Girl. Só que aqui é o Fireball e... Fire Boy e Water Girl. E é isso que nós vamos jogar. Basicamente é um foguinho e uma aguinha. Que é isso, mano? Apareceu propaganda. Não, se é pra colocar propaganda, coloca a minha, véi. Oxi, não vou ficar dando publicidade dos outros aí, ó. Se você ainda não deixou um joinha no vídeo, deixa agora. Meu, vou virar garoto propaganda desse jeito, velho. Não. Vamos lá, Level Number One. Isso aqui, na verdade, galera, é um jogo pra ser jogado entre duas pessoas. Só que a gente vai fazer o impossível. Aqui tem o Fire Boy e a Water Girl. A garota água e o cara fogo, é tipo isso. E a gente tem que levar eles lá aqui pra cima, na casinha deles. Então, Fire Boy, vai você primeiro. Nossa, eu tô controlando dois ao mesmo tempo. Pula, Fireball! Fire Boy! Ele vai virar o Fireball, velho, daqui a pouco. Cuidado. Ó, ela não pode cair na lava. Se ela cair, ela derrete na hora. Que isso? Ela morreu, velho. Não, mas pera. Como é... Ô, jogo, já encontrei um defeito aqui. Como é que eu posso encostar um no outro? Ó, encontrei a Fireball na água, mas ela não pode pular na lavinha ali. E os defeitinhos do jogo já, ó. 30 segundos jogando o joguinho. Já precisa reprogramar aqui. Beleza. Ah, nunca misture... fogo e água. Acabei de misturar aqui agora. Ó, os dois aqui pulando junto. Esse Gringo. Gringo! Esse Gringo, ele dá dano em mim e nela. Então vamos tomar cuidado com o Gringo. Isso aqui é o inglês. Ai, ai! Vai, agora eu vou passar a série, ó. Vai. Ai, ela é aqui em cima, ó. Vai, Fireball. Water Girl. Ela deixou ela ali no cantinho. Agora ele tomou um banhozinho de lava, pulou. Ok, joguei os dois aqui no lado. Cuidado, vamos passar com ela primeiro, galera. Passei. Vai, Fireball! Velho! Tá, as alavancas servem pra subir e descer os negocinhos. Deixa as damas primeiro, passou. Ah, olha que legal. Os diamantes vermelhos, só o Fireball pega. Então peguei aqui e a... Ô, louco, calma aí. Ah, pera aí que um tem que ficar pisado aqui. Vai lá, Fireball. Depois tem que parar pra pegar. E daí a gente já deixa ele aqui, ó. Vai. Ih, vamos. Dá uma licença aí, ó, Water Girl. Pronto. Agora o caminho tá aberto. Pode passar. Aqui é, mano, Teamwork o nome disso. Tá, nós podemos interagir com os objetos. Ok, vai empurrando aí. Vou, deixa eu ajudar ela. Vai. Boa. Não se esqueçam de pegar os diamantes. Pode deixar que eu já peguei todos. Tô pegando tudo, ó. Peguei outro. Ah, vem, Water Girl. Aí, ó, vamos lá. Ele aqui, ó, entrou já na casinha dele. E ela chegou na casinha dela, velho. Aqui é o Authentic Games, meu parceiro. Nossa, mas o meu tempo é igual... Mano, eu acertei os dois, peguei todos os diamantes, mas meu tempo foi horrível. Lógico, eu tô fazendo o trabalho de duas pessoas também, né? Tá mais do que suficiente isso aí também. Fazendo... Ah, não. Propaganda de novo, velho. Eu vou pegar meu boneco ali atrás e vou fazer propaganda, velho. É sério. Se aparecer mais um, eu vou fazer a do meu boneco. Ó, level 2. Nossa, agora ficou complicado, hein? Eu vou jogar com cada um primeiro. Ó, deixa eu levar o carinha do fogo lá em cima. Vai lá, pega seu tempo. Pronto. Concluímos o objetivo dele. Já deixei ele paradinho aqui. Agora é a Water Girl... Water Girl. Aí, beleza. Ih, um vai ter que ficar pra trás, hein? Então vai lá, carinha do fogo. Beleza. E agora? Que bonitinha ela correndo. Agora vamos deixar ali na frente, galera. Ai, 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 meu Deus. Não. Ai, cara, vou ter que voltar tudo, mano. Não acredito. Agora eu vou com a da água primeiro. E vai. E já vou correndo com o do fogo também, ó. Produção, hein, galera? Em massa aqui. Enquanto um tá fazendo... beleza. Cheguei os dois. Pulamos. Vai, vai, vai. Fica um. Aí, já tá esperando. Meu, eu tenho que tomar cuidado, que aquela alavanquinha ali vira, velho. Então, muita calma nessa hora. Será que dá pra eu regar a plantinha? Eu tô com a de água aqui, ó, do lado. Imagina se ela rega essa planta aqui e cresce um pé de feijão. Isso é mó legal. Vai, ok. Pula! Passei. Vamos lá, passa mais outro. Ah! Tamo indo. O que é isso aqui? Ah!
Nossa, eu vou ter que ser muito rápido, hein? Corre, Authentic! Já deixei ela paradinha aqui, ó. Agora é a hora do carinha do fogo. Vai, meu mano, só não bota fogo. Ih, tá baixando aqui o negócio, calma aí. A música parou, pronto. Se bem que a música desse jogo é, né, meio... Ô, Dudu, coloca uma música de... Uma música agitada aqui pra agora, hein? 3, 2, 1... Nossa, velho, agora o negócio ficou louco, hein? Meu Deus, tá muito agitado isso pra mim. Socorro. Velho, é a musiquinha do jogo. Tem esse sininho de Natal, sei lá o que é isso aí me atrapalhando. Ah, vai começar a propaganda, hein? Olha lá. Família, em vez de ver essa propaganda aqui, ó, bonecos Authentic Games já estão em todas as lojas de brinquedos. São três. Tem o Reverso, o Authentic e a Lídia. Garante o seu. Ou é essa propaganda ou é a outra que apareceu aqui. Eu acho que essa da Authentic é mais da hora. Ih, a musiquinha ficou mais... Mano, vai falar que eu sei dançar, meu mano. Vai o do fogo. Ok, beleza. Corre, meu mano. E já corre ela ali também pelo outro lado. Vai, garota. Ai, quase ela cai no fogo. Ó, dá pra fazer os dois ao mesmo tempo, hein, galera. Só que o meu cérebro confunde ali. O meu cérebro não consegue jogar. Eu tenho que estar aqui olhando um olho pra cada lado, velho. Nossa, mas isso... Ai. Beleza. Agora, pra cá. Ai, esqueceu o diamante ali, a moça. Ai, desce. Como é que eu vou descer? Pera aí, vamos ver se eu consigo descer ela. Ela esqueceu o diamante. Deixa ela ir lá pegar, moço. Nossa, agora ela ficou presa também. Vai, desce. Agora eu travei tudo. Ai, pronto. Vamos garantir o do fogo primeiro. Ai, quase ele cai. Não, meu diamantezinho, véi. Tem que levar pra casa. Não. Ficou sem. Agora ela travou ali também, ó. Ai, vai, Wonder Girl. Ah, deixei um diamante pra trás, um de cada. Ai. Ah, pega. E... Não. Não. Perdi dois diamantes, véi. Vou ficar pobre desse jeito. Ah, cara, você é louco. Perdi dois lá. Fui reprovado do diamante no tempo. Não vai ter um aqui o tempo eu vou conseguir passar aí primeiro. Tô fazendo... Eu quero agradecer aos maninhos e maninhas que levam canecas nos shows. Porque essa daqui, ó, vou tomar um cafezinho na sua, ó. O cara fez uma caneca do shake pra mim, velho. Aí, passou a propaganda. Ih, tamo no, na fase 4. Nossa, mas essa daqui tá... Pera aí, vai lá, ó, vamos jogar. A menininha vai jogar aqui o negócio pra cair. Vai, homem. Subimos. Beleza. Agora ela tem que tirar, né? Será que ela tira? Não, deixa ali, não mexe não. Tomar um banhozinho de lava aqui, ó. Ai, baixou, vai. Vai, ok. Eu acho que ele vai ter que esperar ela aqui, né? Tipo isso. Não, mas ainda não sei, eu vou descer com ele. Vamos ver o que dá pra fazer aqui embaixo. Ah, acho que não era pra ele ter descido não, hein. Era pra você ter ficado lá em cima. Ou será que dá pra ele passar aqui, hein? Coitado, velho. O bichinho queimou no ácido. É slime. Ele caiu no slime e pegou fogo. Ai, não. Calma. Deixa eu subir aqui. Vai, Warrior. Salve-me. Save-me. Salve-me, moça. Tá. Agora o que a gente precisa fazer, galera? Deixa eu ver o que ela faz quando ela aperta. Nossa, eu quase fui esmagado. Será que isso me esmaga? Vamos testar se o jogo é bom mesmo, hein? Ih, olha lá, velho. Tô queimando o negocinho. Pera, não. Aqui, aí, fica aí em cima. Agora eu tô preso. Consegui, meu mano, ó. Ah, pera aí, antes da gente... Vamos pegar ali o diamante. Peguei. Aí, ativamos lá embaixo, galera. Vem, Maré. Vem, garota água. Vai, pula, pega seu. Chegou em casa. Ela já tá em casa, só me esperando também. Aê, cheguei. Vambora, moça. Aí, cara, que... Quando junta, né, o Authentic? Ih, eu ganhei esse negocinho aqui, hein? Eu tô ganhando os diamantes pelo jogo. Eu acho que é isso. Nossa, é propaganda de novo! Família, vocês gostaram desse meu novo cenário? Eu tô curtindo aqui demais, velho. Tentei dar uma arrumadinha do jeito que eu gosto. Se vocês reconhecem alguma dessas coisas que estão aqui atrás, comentem aí embaixo se você sabe o que é esse negocinho azul aqui, ó. Esse aqui eu quero saber, poucos vão saber, hein? Só quem é a Legend, wait for... Terry, mano, aí sim. Ó, abriu um, dois, três, quatro, que abriu uma árvore genealógica de mapa aqui.
Eu vou nesse aqui do ladinho, parece ser mais tranquilo. Ai, tá tudo trocado, velho. Tá um de cada lado, ó. O fogo tá do fogo, da água e da água tá no fogo. Corre, foguinho! Vai, água! Ok, espera. Não, cuidado! Não vamos atrapalhar os negócios aqui, não. Se a gente não vai conseguir ajudar, não vamos atrapalhar. Olha lá, abriu. Beleza, olha lá. Nunca duvidei, meu parceiro. Aqui é autêntico, ó. Já coloquei. Ela pisou ali. Ah, garota de água tem que fazer aqui o negocinho agora, hein? Pra gente não fazer errado, hein, galera? Ó. Vou jogar aqui fora. Vai, garota de água. Ah, não acredito. O cara de fogo tinha que estar lá em cima. Ah, não. Ela tinha que ter jogado a pedra. Não! Mas bom, galera, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se vocês querem mais vídeos dessa série, deixem muitos joinhas. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Fiquem com Deus. Jesus te ama. Um grande abraço e tchau. Falou!